Acordou, minha filha? Tava te filmando. Acordou, é? Tá vendo aí, gente? Peguei ela dormindo, hein? Quietinha. Tô com vergonha, ela. Como é que fica danada? Como é que fica danada? Você é uma manhosa. Você é uma manhosa. É isso mesmo, você é uma manhosa. Você é uma manhosa. Você é uma manhosa. Ela quer isso aí, ó. Carinho. Todo dia. Bem, você tá com os cabelinhos branquinhos, ó. Você tá velha, minha filha. É, você tá vovó. Faz as contas aí, desde 2005 você. E a boneca? E aí, boneca? E aí, boneca? E aí, boneca? Você tava só roncando, hein? Mas tu ronca, hein? Sabia que tu ronca? Tu ronca muito. É, né? Só falta falar, meu amor. Tá lá, dá tchau lá, ó. Tá vendo? Tava te gravando, pô. Todo dia, né? Vem pra cá, vem. Sobe. Subiu no teu travesseiro, subiu. Desceu. Tá fazendo o que no teu colchão? Hein? O que você tá fazendo? Gente, esse quarto aqui é dela mesmo, tá? Ela mora num hostel. São 7 quartos. Ela gosta de dormir nesse quarto. Tá bom? É verdade. Vai lá, ó. @JuniorHousePN. Né não, Pinga? O pessoal não acredita que tu mora aqui. Mora assim, né? Super limpinha. Toda semana a gente troca isso aqui tudo, tá? Não é coisa assim bagunçada, não. As patinhas tá limpinha dela. Aí tomou banho já, toma banho toda semana. Shampoo, condicionador Sanol. Né? A galera aí, ó, top aí, ó. Tem que fazer vídeo de vocês, hein? Porque deixa essa cachorra cheirosa a semana toda. Né? Bom dia. Vamos começar a vida, hein? Bom dia pra vocês.